Olá, meus queridos alunos. Que alegria estar aqui com vocês em mais uma aula de língua portuguesa. Então, preparados para dar continuidade aos nossos assuntos? Que bom, então. Hoje vamos conhecer um pouco sobre as preposições, dando continuidade aí às classes de palavras, tá bom? Então, vamos lá. O que é uma preposição? Você lembra? Você já teve alguma aula aí falando sobre preposição, já realizou alguns conteúdos, alguns assuntos sobre isso? Então vamos lá. Palavra invariável que estabelece relação entre termos de uma mesma oração. Então a preposição ela vai servir aí, ó, para ligar palavras entre si. Por exemplo, fugiram de medo. Esse de é uma preposição ligando aí o verbo fugiram. De medo. Eles fugiram, mas como? Como foi que eles fugiram? Por que eles fugiram? A gente já sabe aí que eles estavam com medo. Então, esse de ele serve para ligar essas palavras, complementando aí, nos ajudando a interpretar, a dar sentido à oração. Então, ó, a preposição ela pode ser essencial ou acidental. A essencial é a palavra que funciona como preposição. Então, a, ante, até, após, né? Temos aí esses exemplos na tela. E também pode ser acidental, que é palavra de outra classe gramatical, que ela pode funcionar ocasionalmente como preposição. Então, conforme, consoante, durante, exceto, fora, né? Entre outras palavras aí que podem também funcionar como preposição. O interessante da classe de palavras é que uma palavra, dependendo do contexto, ela pode modificar ali a sua classificação. Uma palavra, dependendo do contexto, ela pode ser um substantivo, ela pode ser um verbo. Então, acho isso bastante interessante aí na língua portuguesa, né? Então, o importante é que a gente sempre tenha ali conhecimento do contexto para que a gente possa formular, né? Criar os nossos sentidos. Temos também a locução prepositiva. Então, a gente já viu, né? Vários tipos de locução. Locução adjetiva, né? Locução verbal. Então, sempre quando tem aí a presença de duas ou mais palavras, então temos aí a presença de uma locução. No caso, locução prepositiva, quando tiver duas ou mais palavras com esse valor de preposição. Então, ó, por causa de, três palavrinhas, ó, ao lado de, em virtude de, apesar de, né? Percebemos aí na tela que são locuções prepositivas com duas ou mais palavras com valor de preposição. Temos aqui as combinações. Ó. As preposições, elas podem aparecer combinadas com outras palavras. Então, por exemplo, do, o de mais o artigo ó, o deste, o de mais o pronome este, ó, o pelo, per mais o artigo o. Então, elas combinam aí, formando essa preposição. Mais exemplos aqui de preposições. Ó. Preposição de lugar, de modo, pode também indicar aí tempo, distância, causa, instrumento ou finalidade. Vamos ver aqui essa preposição de lugar. Ó. O navio veio de São Paulo. Então, esse de está indicando aí o lugar, de onde foi que esse navio veio. De modo, ó, os prisioneiros eram colocados em fila. Então, eles eram colocados, mas de que forma? Em fila, né? De que modo? Então, aí a gente percebe que a preposição pode indicar aí várias... pode ser classificado aí em vários tipos, né? Então, indicando lugar, modo, tempo, distância... Então, vamos praticar um pouquinho. Escreva nos parênteses os números correspondentes às relações estabelecidas pelas preposições destacadas abaixo, de acordo com o seguinte código. Tempo, modo, causa, lugar, meio ou instrumento e a finalidade. Então, na letrinha A aqui, ó, quando a gente diz daqui... Há 3 anos sairei desta cidade. Então, a gente percebe também
Só relembrando aqui, essa presença aí da palavra há, né? Daqui a 3 anos, ou seja, algo que vai acontecer no futuro. Portanto, a gente coloca esse há sem o H. Só que fosse algo que já tivesse acontecido, esse há, né? Ele seria com H. Então, só para relembrar aqui, sempre é bom, né? Quando nós estamos conversando, aprendendo aí a língua portuguesa, nós relembramos também outros assuntos. Então, quando eu digo daqui a 3 anos sairei desta cidade, esse aí, no caso, vai ser a preposição que está indicando o quê? Justamente tempo, né? Em quanto tempo que ele vai sair dessa cidade? No caso, daqui a 3 anos. Já na letra B, ó, vão à escola buscar os diplomas. Percebemos aí que é um A. Ele tem a presença aí da crase. Então, ele tem o artigo e a preposição, ó, a, formando aí o A no sentido de para. Então, vão à escola buscar os diplomas. Ou vão para a escola buscar os diplomas. No caso, indicando aí lugar. Dormem de cansaço. Então, esse D indicando uma causa. Porque eles dormem, né? Dormem porque estão cansados. Caiu de bruços. Ele caiu, mas de que forma? No caso, ó, de que modo? De bruços. Venho ao colégio de ônibus. Você vem ao colégio, mas de que forma também você vem aí? No caso, por que meio? Por que instrumento, né? Estudem para a vida. No caso, uma finalidade. Estudem, né? Para que estudar? Para a vida. Temos mais práticas aqui. Então, ó, indique a relação que estabelece cada uma das preposições em destaque nas frases a seguir. Então, temos: em toda a sua vida, sempre longe da pátria, entre povos diversos, cheia de impressões diferentes, tomada de preocupação de estudos, jamais conseguira chegar a uma dedução lógica e satisfatória a respeito da sua procedência. Então, temos esse trecho aqui de uma obra de Aloísio Azevedo. Então, ó, em. Está indicando aí a duração, né? Em toda a sua vida. O entre está indicando o lugar, a situação, ó. Então, sempre longe da pátria, entre povos diversos, cheia de impressões. E a letrinha A ali indicando um movimento, uma direção. Conseguira chegar a uma dedução lógica. Mas tomada de uma ideia súbita, ergueu-se e gritou, apontando vagamente para o lado da vila, ainda de Aloísio Azevedo. Então temos aqui a palavra para, que está indicando o quê, ó? Uma direção, né? Ele apontou vagamente para onde? Para o lado da vila. Então, direção. Corria de medo. Então ele corria. Por que ele corria, né? Justamente ali porque ele estava com medo. Então, esse de. Tá indicando aí uma causa, né? De por que ele estava correndo ali, indicando o porquê. Assinale a alternativa em que ocorre uma preposição combinada com um pronome demonstrativo, né? Então, demonstrativo, ó, esse, este, aquele. Então, ó, letra A. Teu corpo moreno é da cor da praia. Manuel Bandeira. Então, esse dá. Tá tendo uma combinação aí com pronome demonstrativo? Não, né? Temos aí o de, mais o artigo a. Já na letra B, ó, estou numa biblioteca lendo livros. Esse num aí. Também não temos aí um pronome demonstrativo. Já, todo mundo sabia da existência desses trens que estavam sendo ocultados. Então, aí, ó, de mais esses, né? O num mais o artigo a. Então, justamente a letrinha C. Em óculos sem aro, a preposição sem indica ausência. Explique. Indica ausência, né? Falta. Então vamos aí explicar o sentido expresso pelas preposições destacadas em. Você precisa sair da sala. Então esse dá aí, ó. É origem, lugar. Você precisa sair de onde? No caso, da sala. Interrompi a lição com conversas. Então, ó, indica meio. De que forma ele estava interrompendo essa lição aí? Com conversas. Em que alternativa
Salvo não é preposição, e sim adjetivo. Porque, como eu disse, dependendo do contexto, a palavra ela pode ter a sua classe, né, modificada aí. Então, o salvo ele pode ser preposição, mas ele também pode ser adjetivo. Então, partiram todos, salvo os doentes. Agora, todos estão salvos, exceto o velho barqueiro que ainda não retornou. No desastre, todos se feriram, embora levemente, salvo o motorista que faleceu. Salvo o melhor juízo, julgo que a expressão é correta. Então, ele quer saber em que alternativa a palavra salvo aí não é preposição, e sim adjetivo. Justamente a letra B, ó. Agora todos estão salvos. Então, uma característica aí, como essas pessoas estão nesse momento. No caso, salvos aí vai ser um adjetivo. Aqui temos a questão 6, eu vou deixar para vocês responderem, tá certo? Então, lembrando que essa aula na TV, ela também está disponível no YouTube, não só essa aula sobre preposição, mas todas as outras aulas anteriores, a gente já viu substantivo, a gente já viu verbo, adjetivo, foi advérbio, numeral. Olha aí como o nosso conhecimento está extenso. Então, você pode também estar ali no YouTube, revendo as aulas e também respondendo essa questão, tá bom? E assim finalizamos a nossa aula de hoje. Qualquer dúvida, podem me procurar, que eu estou disponível para tirar suas dúvidas, poder conversar com vocês. E até a próxima aula, tá certo?